de Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. O YouTube ganha cada vez mais espaço como fonte de entretenimento, aprendizado e troca de informações. Tem muito conteúdo bom e outros que são perigosos e até malignos. Por isso, no canal oficial da AD Perus você encontrará cultos, pregações, louvores, agenda de eventos e muito mais. Vale a pena se inscrever e ativar o sininho. Assim, todas as vezes que tiver vídeo novo publicado ou estiver sendo feita uma transmissão ao vivo, a notificação vai chegar na palma da sua mão. Use as redes sociais para anunciar que Jesus salva, cura, batiza no Espírito Santo e breve voltará. Responda rápido. Seu Facebook revela que você é um discípulo de Jesus? E seus amigos? Eles sabem em qual igreja você serve ao Rei da Glória? Que tal curtir a fanpage da AD Perus Catedral? Para você ficar informado de nossos eventos e sempre ter em mãos uma mensagem em vídeo ou imagem para compartilhar com seus amigos. Use suas redes sociais para anunciar o amor de Deus. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Olá, boa tarde. Queremos cumprimentar a todos com a paz do Senhor Jesus Cristo. Estamos aqui na tarde desta sexta-feira, na programação Minha Igreja, Que Saudade. É uma programação da TV AD Perus. Quem vos fala é o pastor Renato Maximiano. A paz do Senhor Jesus. Quero também cumprimentar a todos, agradecer aos nossos irmãos internautas que estão nos acompanhando na programação Minha Igreja, Que Saudade. Gostaria também de convidar a todos para juntos realizarmos uma oração. Soberano Deus e Eterno Pai, somos gratos a Ti, Jesus, por mais uma vez estarmos na Tua casa nesta tarde. Venha ser conosco, Jesus, por todo este trabalho, por toda esta programação, Senhor. Que a sua finalidade, Pai amado, venha ser entrar na casa dos teus filhos, Senhor. Levando, Pai amado, uma palavra de conforto, oração, louvores para edificação, Senhor. Somos gratos a Ti por tudo e desde já te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Louvamos a Deus por essa rica oportunidade nesse programa. É um programa saudosista. Cada sexta-feira nós convidamos aqui um pastor, os amigos, né, músicos, para falar dos seus instrumentos e contar também a história da sua igreja, a origem. É um programa saudosista. E hoje nós temos aqui ilustres convidados, né, que estarão participando nessa tarde. Você que está em casa, reúna a sua família, você que gosta de música, nós sempre temos um desafio para vocês. No programa passado, nós trouxemos um instrumento muito bonito. Aliás, é o mais bonito, né, Lucas? Eu estou quase convencendo aqui o meu companheiro. Ele fala que ainda é o trombone, há controvérsia, né? Ele fala que é o trombone, mas até o final dessa programação ele vai concordar comigo que é a clarineta, né, o instrumento mais bonito, é um instrumento maravilhoso. Mas hoje nós temos um instrumento diferente, diferente, não é mesmo, Lucas? Diferente. É um instrumento. E é muito usado também. Muito comum, popular, né? Muito já comum. É uma dica. Olha, já é uma dica, ele já soltou. Um instrumento popular, né? Nas nossas igrejas. É de fácil encontrar? Fácil. É fácil. Na congregação, no setor. É fácil encontrar. É fácil encontrar. Então. Então, estamos nós vamos quase entregando já, né, professor? Nós vamos lançar esse desafio através do timbre, que é um atributo aí que tem no som. Você vai ouvir e vai, né, escrever aí. É pelo Facebook, né? Pelo Facebook. Inclusive, convido a todos os irmãos, internautas, compartilhem tanto no Facebook, no Instagram,
esta live. Também tem o canal do YouTube, onde está sendo apresentado. Né? Compartilhem, comentem, né? Escolham os hinos, hinos que marcaram a sua conversão, né? A sua trajetória. Peça, comente e venha interagir conosco. Nós temos nossos convidados aqui, que junto conosco aqui estaremos executando os louvores. Amém. Então vamos lá, vamos ouvir? Também tem um prêmio esse, né, pastor? Quem acertar, a gente no próximo programa, vamos voltar, tem que vir buscar aqui. Tem que vir buscar o prêmio aqui. Ao vivo, né? Ao vivo, isso. Então, pode soltar o som. Você escutou? Não, não consegui. Mais uma vez? Mais uma vez. Olha aí. Que será, hein? Que será. Será que era o instrumento que Davi? É parecido o som. Bom, vamos aguardar. Aquele que acertar, responder corretamente, na página do Facebook, terá sua premiação aqui no próximo programa. Então escreva, comente o som desse instrumento e nós estaremos aqui apresentando o vencedor. Amém? Vamos chamar o intervalo, né? Fique ligado conosco e mande o seu comentário, que nós estaremos aqui para ouvi-los. Deus abençoe a todos. Adeperus, desde 1947, abençoando o Brasil. Siga o perfil da Adeperus no Instagram para acompanhar em tempo real o agir do Espírito Santo em nosso meio. Quando publicar o que Deus tem feito na sua vida e da sua família, lembre-se de marcar @adperusoficial para que mais pessoas sejam edificadas pelo mover espiritual na sua vida. Use suas redes sociais para anunciar o Evangelho. Olá, eu sou o pastor Davi Abacuque, estou passando para te convidar a participar conosco do programa Aconteceu na História, que vai ao ar todas as segundas-feiras, às 15 horas, pela TV Adeperus. Você é o meu convidado especial para participar e interagir conosco em assuntos relevantes que estaremos trazendo a pauta de discussão envolvendo acontecimentos da história. Até lá! Adeperus, desde 1947, abençoando o Brasil. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Muito bem, sejam bem-vindos à nossa programação Minha Igreja, que saudade! Nós lançamos um desafio aí para vocês descobrirem que instrumento é este. Será que nós já temos alguém que... Temos, pastor, temos. Coloque aí na tela, por gentileza, quais são primeiro comentário as opções aí dos comentários no Facebook a respeito de que instrumento é este. Nosso irmão Felipe Fernandes. Felipe Fernandes, respondeu, ele falou que é violão. Violão. Será que tem mais outras sugestões? Vamos verificar. O primeiro foi o Felipe, né? Primeiro então vamos foi lá. O Felipe. É bom marcar da onde, né? Da regional. É, marque qual é a sua regional. É importante. O irmão Antônio Castro é o meu cunhado. É seu cunhado? É meu cunhado. Ele falou que é a harpa. É a harpa. Ele é da regional lá dos Remédios. Né? A harpa. Tem é a mais... harpa, pastor. Tem Não. mais comentário? É, eu acho que são esses os comentários. Então, pode revelar. Deus abençoe nosso irmão Antônio Castro, mas não é a harpa. O nosso irmão Felipe respondeu corretamente. É o violão, né? Que esse som comum, inclusive, nas nossas igrejas, nossos setores. Hoje é o instrumento convidado aqui para brilhantar esse programa. Deus abençoe nosso irmão Felipe. Então pode soltar agora o som. Agora você pode tocar algo a mais. Regional de Morro Doce, viu, pastor? Do Morro Doce. Olha esse. E esse que está tocando é o irmão Mateus. Irmão Mateus.
Matheus Felipe. E o ganhador é Felipe. Felipe. Será que tem algum grau parentesco aí? Será que aí? Tem parentesco? É. Irmão Matheus, a paz do Senhor, irmão Matheus. Senhor. É uma grata satisfação recebê-lo aqui em nosso programa. Seja bem-vindo. Prazer é todo meu estar aqui com vocês. Amém, amém. Muito bem, então o senhor escolheu tocar o violão. Sim, desde pequeno eu já sou envolvido com a música e o violão é o que eu gosto bastante de tocar. Eu toco desde os 9 anos de idade. Desde os 9 anos aí. Já tem 10 anos então que o senhor toca violão. Né? É, que bênção. 10 anos já com violão. Que maravilha, seja bem-vindo, viu? Fique à vontade. É, e também queremos agora apresentar os nossos ilustres, né, companheiros aqui dessa causa santa. E hoje nós vamos dar o destaque contando a história da Regional do Morro Doce, que fica bem próximo aqui, perto, ao lado aqui da Anhanguera, muito próximo aqui da Catedral. Então, grata satisfação receber o pastor regional do Morro Doce, pastor Marcos Faverin. Pastor Marcos Faverin, seja bem-vindo aqui a essa programação. Minha igreja, que saudade. Eu quero cumprimentar aqui o pastor Renato, nosso irmão Lucas, e a todos os irmãos que estão nos assistindo a esse programa nessa tarde. Os nossos irmãos ali do Morro Doce, que pedimos para ficar ligado aí, conectado, e compartilha aí com os irmãos. Nós vamos aqui hoje falar um pouco da Regional de Morro Doce. Amém. E também grata satisfação receber aqui o presbítero Wilson Campian. Wilson Campian, que também pertence ali à sede regional de Morro Doce. Seja bem-vindo, meu irmão. Muito obrigado. A paz do Senhor para vocês que estão nos recebendo. E também a paz do Senhor para os irmãos que estão nos assistindo. E para mim é um prazer de participar, sabe, desse órgão de comunicação da nossa igreja matriz. Amém. Que Deus nos abençoe nesse programa. Glória a Deus. Maravilha, glória a Deus. Nós sempre começamos a nossa programação contando a história, né, a origem. E eu pergunto, pastor Marcos, o senhor tem algum material, tem alguma fotografia que a gente pudesse aí mostrar para todos os nossos internautas, fotografia? Temos fotografia, temos então, um vídeo. Então vamos pedir para os irmãos aí da mídia. Aí. Isso. Caso tenha algum irmão, né, da regional que se identifique no vídeo, né, comente, mande o seu comentário aos nossos entrevistados aqui desta tarde. Né, pode comentar perguntas, né, estamos aqui para interagir com você. Então, por muito bem, então nós vimos aí algumas fotos ali, eu vi parece que era uma piscina ali, os irmãos todos de branco, né, um batismo. Presbítero Wilson, pastor, ali era o quê? Que local que era aquele, aquela piscina? Ali é melhor o presbítero Wilson contar, que era da época dele, né? Ele vai explicar direito. Essa foto foi... Esse batismo foi em 1974. Em 74? 1974. Lá mesmo, no Morro Doce. A chácara de uma família recém-convertida,
chamado Família SCAF. Olha só. Muito bem. E naquela foto, tem algum conhecido atual? Olha, praticamente, a maioria daquele pessoal, nós tínhamos lá do Morro Doce na época, que se batizou lá, mais ou menos umas de 8 a 10 pessoas. Os outros eram, sabe, das outras regionais, né, que foram lá para se batizar. Ah, que bom. E um caso interessante foi que a banda da Vila Santa Maria, na época, ela foi para lá, foi convocado para poder tocar. Eles deixaram o ônibus lá na Vinhanguera, porque não tinha condições do ônibus entrar naquele lugar, que não tinha lugar para poder fazer a manobra. Certo. E eles deixaram os ônibus, se posicionaram e vieram marchando. Tocando. Até o local do batismo. O Morro Doce até então nunca tinha visto, sabe, coisa semelhante. Então todos saíam na rua. Eu me lembro como se fosse hoje. Isso hino. Em 74. Em 1974, daquele hino. Dante trabalhava sempre com temor. Esse hino. 56, né? 56 da Arpa. É o hino de número 56 da Arpa. Então foi, sabe, um evento extraordinário, marcante. Sabe? Marcante. Extraordinário para todas as épocas e marcante para aquela época. Muito bem, muito bem. Isso. E eu vi outra foto. Pareceu uma casa, estava escrito congregação, né? E eu vi o, não sei se é ele, pastor Rocco Paladino, é isso mesmo? Isso, pastor Rocco Paladino e outros obreiros. Que o pastor Rocco Paladino, ele teve entrou com uma contribuição muito importante, sabe, naquele trabalho. Nós devemos muito, sabe, a ele. Aliás, a todos os obreiros, tanto os da época passada, quanto os da época presente, e também antecipando os futuros também. A Igreja Assembleia de Deus do Morro Doce, pela misericórdia de Deus, ela sempre foi bem assessorada pelos seus pastores. Amém. Essa é a causa, sabe, de ser uma igreja receptiva. Todos que vão para lá são bem recebidos, ficam e se instalam. Para honra e glória do Senhor. Glória a Deus. E o senhor acompanhou essa obra desde o início, em Morro Doce? Inclusive, a gente tem muita coisa na vida com que se orgulhar. Mas o que eu me orgulho mais é em estar já há 50 anos na mesma congregação. Olha só que maravilha, hein? O senhor falou 1974, a igreja lá, pastor Marcos, quando que ela foi construída, em que ano? Eu acho que aí a nova foi na minha gestão, mas a primeira, a sede, foi nessa época quase, né, 74. A igreja lá, ela tem há 60 anos, né, 60 anos que estamos lá. Eu fiz a festa de 58, esse ano faria de 60 anos. Nós estamos lá há 4 anos, mas faz 60 anos que está lá. Na onde está hoje, que era o templo antigo, que tem uma foto lá também, de alguns irmãos em cima, uma igrejinha pequena, aquela foto é da época de 78. Então, em 78 já tinha aquela igreja. É aquelas primeiras fotos ali onde tem um local arborizado ali, né? Eu tenho isso. Tinha apenas uns 6 obreiros na frente, em cima de um barranco. É a igrejinha isso, bem pequena, é isso. Aquela igreja foi em 78, a construção dela. E quando se tornou ali uma regional? Regional com congressos faz 5 anos, 6 anos. Cinco regional anos. Com diretoria está para 3 anos a 4 anos. Era essa considerado terceira, então um setor? Era considerado setor ligado à Vila Perus. Ligado à Vila Perus. Aí se desligou de Vila Perus quando o pastor Jadir assumiu lá no lugar do pastor Ismael. Aí ligou, virou, ficou ligado direto aqui na catedral. Ok. E hoje está com quantas congregações lá? Lá no Morro Doce nós temos 16 congregações
e 6 congregações que nós damos apoio no estado do Ceará. Ah, ok. Em Fortaleza, Ceará, Camocim, Cangalhas, Cariré, Ibaritama. Estamos com 6 vinculado congregações. Ligado aqui a Morro Doce. Ligado a Morro Doce. Morro Doce dá o suporte lá. Ok, muito bem. Mas precisamos de um pouco de música, né? De música. Nesse programa. É importante. Irmão Matheus Felipe, o senhor que está aí com o instrumento em mãos, tem alguma música que você gosta muito de tocar? Embora um músico, ele gosta de todas, né? A arte, né, de manifestar aí através do som, né, dos afetos, música, isso nos alegra, enche a nossa alma. Mas para todos, sempre tem aquele hino, né, aquele hino que toca mais fundo. Não sei se o presbítero Valdir também... Vilso. Tem um hino assim que o senhor muito gosta, né? Nós temos aqui alguns LP, long play, né? Que chamava de bolachão na época. Bolachão. Né? E nós temos aqui alguns, inclusive tem um aqui, Luiz de Carvalho apresenta 12 sucessos. Luiz de Carvalho aqui estava bem jovem, né? Olha aí, bem jovem. E nós temos aqui na face A, quando estendeu sua mão, madeiro lavrado, estrada de espinho. Olha que interessante, pastor, eu nem sabia que tinha face A e face B. Pelo que eu estou vendo, é um lado, né? E aí você vira o vinil. Eu vou mostrar, porque talvez a juventude... era isso aqui, ó. É aqui, dos dois lados, né? Lado A e lado B. Então, do lado A, é essa relação de hinos aqui. Quando estendeu a sua mão, será que é? Quando o Senhor estendeu as suas mãos, quando Ele estendeu as suas mãos para mim, eu era pobre e perdido, sem Deus, sem Jesus. Quando Ele estendeu as suas mãos para mim. Oh, que maravilha! Não sei se tem algum irmão aí que lembra desses hinos. O senhor lembra também, eu né, não, Lucas? Não lembro. Aqui, flor gloriosa, mocidade, avante, quando o momento chegar. E na face B, obra santa. O senhor conhece esse hino, obra santa? Conheço. Esse foi um dos hinos que mais que marca. Detém, é obra santa. É esse mesmo. É um dos hinos que deveria ser, sabe, o hino oficial, sabe, em todos os trabalhos da igreja. Glória a Deus. É um hino marcante. Glória a Deus. Marcante. Jesus está chamando, deixa a luz do céu entrar, atrás não volto, atrás não, não volto, volto, não volto não. Lutar e Cristo triunfou. O senhor saberia algum desses hinos aqui? Ou Obra outro Santa. Do... Luiz de Carvalho, Obra Santa, você conhece? Obra Santa, conhecemos. Vamos executar. O senhor pode dar uma palhinha para nós? Primeiro estrofe e o coro. Então tá bom, vamos ouvir. Obra Santa do Espírito, esta causa é do Senhor, como vento impetuoso, como fogo abrasador. Estamos sobre terra santa, reverência e muito amor. Esta obra é decisiva, vigilante de temor. Ninguém detém, é obra santa. Ninguém detém, é obra santa. Nem Satã, nem o mundo todo pode apagar este ardor. Ninguém detém, é obra santa. Esta casa é do Senhor. Aleluia, glória a Deus. É mais ou menos isso, que imitar muito a voz bom. Do Luiz Carvalho, humanamente. Muito bem. Então, muito meu ouvinte, que você que ouviu, que participou dessa época, né?
Deixa aí o seu comentário aí desse hino, agora na voz do nosso cantor, né? Cantor aí, cantor Mor, Wilson. Muito bem. Pastor Marco, o senhor também canta? Não canto não, pastor. Eu fiquei naquela palavra de Paulo, né? Cada um fica na vocação que foi chamado e não tenho esse dom, não. Mas o senhor gosta do... Gosto muito. Do louvor. É, eu tive uma experiência muito, muito dolorida e aquela experiência me marcou e hoje eu tenho medo do microfone para cantar. Né? É mesmo? É, eu congregava em Mariporã, na sede. Mas eu acho que hoje vai quebrar esse... Vai quebrar? É. Mas vamos lá, deixa. Conta o seu testemunho. E o pastor da época sempre pedia, irmãos, vem participar do coral. E minha esposa sempre cantou, né, a família. E aí minha esposa falou, vamos lá, você precisa aprender, você precisa pegar tom e tal. E aí eu fui... E aí o maestro não aguentou ouvir minha voz, ele falou, pastor, Marcos, vai estudar Bíblia, vai ser porteiro, vai ser diácono, você tem outra chamada e não é essa não. E aí daquele dia eu fui fazer seminário de teologia e me dediquei mais na palavra mesmo para ser pastor hoje, né? Mas eu gosto, eu acho bonito, eu acho que faz falta. Um pastor que dirige culto e ele canta, ele tem essa facilidade. Porque tem hora do culto, né? Tem um momento do culto que, se você sabe cantar, você consegue Prepara ter... Prepara os corações. Você consegue ter uma agilidade melhor no culto. Mas eu tenho essa dificuldade. Gosto muito do Zinho da Harpa. O presbítero Wilson é o nosso companheiro. E todas as igrejas que eu passei, antes de ter, né? Antes de ter orquestra, igrejas pequenas... Quem era cantor oficial era minha esposa, né? Em Darpa era com ela e até hoje é, né? Então, eu tive essa dificuldade de louvar, de cantar, né? E eu acho bonito, mas eu fiquei com a palavra. Muito bem. E o senhor já gosta de cantar, já tem o hábito de cantar. Pelo que eu vi, o senhor já tem uma certa desenvoltura, exatamente, né? Há muito tempo o senhor vem cantando? É musicista desde que também, converteu... É. Como que foi isso? Estudou? A família, né, já tinha tradição? Ou foi uma coisa que, na chegada ao Evangelho, a igreja recebeu? Como a música, ela faz parte da liturgia dos nossos cultos, né? Então, uma boa parte do tempo dos nossos cultos é voltado à música. E isso contribui muito. Os adolescentes, mocidade, enfim, todos começam a louvar, começam a soltar a sua voz. Conta um pouquinho a vossa história. Não entendo nada de música. E nem sequer também a gente tem aquela voz. Mas uma coisa que eu tenho, sabe, no meu coração é amor pelos louvores. Eu conheço, sabe, muitas pessoas lá na regional, eles dizem que eu conheço todos os hinos da harpa. Não conheço. Conheço uns 60% dos hinos da harpa. Mas eu, pelo fato de, pela misericórdia de Deus, a minha mãe sempre foi evangélica, nós somos criados, sabe, na igreja, nós desenvolvemos um amor muito grande pela harpa cristã. E, vamos dizer, no caso desses 60% dos hinos da harpa que eu sei, uns 50% foi a minha mãe que me ensinou. Semi-analfabeta, mas que sabia cantar, sabe, os hinos da harpa cristã. Eu me sinto, sabe, muito bem louvando a Deus com os hinos da harpa, que esse é, sabe, um patrimônio da nossa Assembleia de Deus, que eu, às vezes, eu temo que as gerações futuras possam esquecer. É um temor, sabe, muito grande meu, sabe, da minha parte daqui. Talvez pode ser até um extremismo da minha parte. Mas a gente vê hoje a juventude, se pede para poder cantar, sabe, um hino da harpa cristã, são sempre os mesmos. Eles não têm, sabe, aquela... vontade de aprender novos hinos,
da harpa cristã. Às vezes pode ser que na nossa época era poucas as gravadoras, então era pouco, sabe, Playmax, esses discos, né? Sabe? E a gente às vezes tinha que desenvolver os cultos mais com a harpa cristã, né? Então acho que hoje as opções, sabe, são maiores em detrimento, sabe, aos nossos hinos da harpa cristã. E isso, para mim, representa um perigo muito grande para nossas Assembleias de Deus. Daí a importância, Lucas, no ensino da música, montar as orquestras, as bandas, porque a harpa cristã é um patrimônio das Assembleias de Deus. Exato. E conforme nós falamos em programas próximos passados, vem passando assim de geração a geração. Tradição. A tradição. Então nós não podemos deixar morrer. Então o jovem, ele deve cantar os hinos da harpa. O adolescente, ele deve aprender os hinos da harpa, porque são os missionários, são os pastores, são os obreiros do futuro. E essa cultura musical das Assembleias de Deus, ela deve ser mantida. Ajuda muito quando a igreja tem alguém que conhece a música. Lá, eu sou suspeito em falar, na Regional de Remédios, nós vamos completar, agora em agosto, a execução completa da harpa. Ou seja, fizemos uma programação de culto a culto para não repetir os hinos. Justamente é isso que o senhor falou. Eu aprendi o hino 33, então eu fico no 33. E eu canto 33 o ano inteirinho. E o próximo ano vai ser o 33. E o outro, o 33. O 34 eu não aprendi. Então, deveria, por nossa parte, aprender todos os hinos. O senhor falou aí 60%. Hoje a harpa tem mais de 600 hinos, né? 600. Então, é um rico patrimônio. Existem aí tesouros escondidos na qual muitos desconhecem. É verdade, pastor. E quando morreu o nosso pastor Paulo Leivas Macalão, a harpa cristã tinha 524 hinos. Isso. Todos revisados por ele, hino por hino. Então nós podemos confiar no conteúdo teológico em cada letra, sabe, da nossa harpa cristã. Sim. Nós temos esse respaldo. Inspirados por Deus. Né? E todos inspirados por Deus. É interessante o que o pastor mencionou, e a nossa igreja já tem percebido isso. Inclusive, sim, tem trabalhos voltados para contar a história dos hinos aqui na reunião das nossas irmãs, no CIBEMP, aqui na catedral. O Corademp foi instituído exatamente para resguardar isso. E manter. Né? E manter essa tradição, essa cultura, esse patrimônio que é das nossas Assembleias de Deus. De fato, a tecnologia, o playback, né, adentrou as nossas igrejas. Mas através desses departamentos, o pastor na igreja, o pastor na regional, né, com esse pensamento, com esse intuito, e vai conseguir sim resguardar esses hinos e manter a tradição, a liturgia, né, das nossas igrejas. É verdade, é verdade. E isso compete a nós, a atual gestão, nós valorizarmos isso. Dentro da nossa liturgia, os hinos da harpa, eles são inseridos em todos os cultos. Em todos os cultos. Isso acontece em todas as Assembleias de Deus, ministério. Regimentalmente, de Perus, né? Isso, nós temos um regimento que consta lá, né, a oração e depois o quê? Os louvores. Mas quais são os louvores? Outro ponto importante, pastor, até desculpa interromper, mas inclusive está no regimento a porcentagem que cada obreiro tem que, ao mínimo, saber de hinos da harpa. Né? É um ponto importante isso. Está, né, no nosso regimento também. Então é uma grande responsabilidade nossa, né, pastor Marcos? E os hinos da harpa, ele não envelhece, né? Não. Envelhece. Você não. Canta ele na terça, você canta ele na segunda, você canta ele na quinta, e você canta no domingo. Exatamente. E na ceia, e ele não envelhece. Eu até brinco, né, quando a gente vai lá fazer uma visita, né, alguém enfermo,
Ninguém, eu, é o hino da harpa. É hino da harpa que a gente canta, né, pastor? É. Não é o do playback, não é o da... Tem hinos que aparecem aí, todo mundo canta um ano, dois anos, daqui a pouco sumiu, ninguém lembra. Exatamente. O hino da harpa se mantém, né? O hino da harpa se mantém. E os cultos, é uma necessidade, né? E eu tenho dificuldade de cantar. Mas tem culto que eu paro o culto e a gente coloca a igreja em pé e vamos cantar o hino da harpa. A igreja canta e a gente vê a presença de Deus sendo manifestada. Então, o hino da harpa não pode parar. Eu acompanho o culto das crianças. Esse ano, ainda depois da pandemia, não tivemos. Mas tivemos uma festa em novembro das crianças. E aí a líder falou, não, vamos começar o culto. Fez a oração. Chamou duas crianças, as duas crianças pegou a harpa e começou a cantar, e foi bacana, o hino foi bom. Então a gente vê que há uma preocupação de ensinar, né? Há uma preocupação. É importante, né? E é importante, para os nossos cultos é importantíssimo o hino da harpa. Amém, amém, maravilha. Nós estamos aqui recebendo o pastor Marcos Faverin, ali responsável pela regional do Morro Doce, e ao seu lado o presbítero Wilson, né, também da sede ali do Morro Doce. E nos acompanha também irmão Mateus, ao violão. Irmão Mateus, toca um hino aí do seu coração para os ouvintes. Que o senhor tocou? A ele é glória. Ah, sim, o senhor cantou na sua mente e acompanhou? Sim. Ah, por isso que o ouvinte lá ficou muito bonito, né? É um dedilhado. São arpejos, né? Sim. Arpejos aí feito aí em cima de acordes. Mas eu fiquei pensando, e onde está a melodia? Estava na mente dele. Exatamente. E como nós não somos onisciente, né? Aí eu falei, eu vou ter que perguntar, né? Como que é o hino mesmo? Vamos cantar juntos? Vamos, a ele a glória? Dá o tom aí para nós. Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas, a ele a glória, a ele a glória, a ele a glória, para sempre, amém. Riquezas, o saber e o conhecer de Deus. Quão insondáveis seus juízos e seus caminhos. A ele a para ser.
amém. Aleluia, tá virando um culto. É. Glória a Deus. Matheus é baterista também. Mas ele é melhor no violão. Glória a Deus. Vamos buscar aqui um intervalo, né? Mas fique ligado, fique conosco. Estamos aqui adorando ao nosso Deus nessa tarde. De Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Olá, meninas, a paz do Senhor. Eu sou a Jéssica Meloni e eu tô aqui para te convidar a participar todas as quartas-feiras, das 11 ao meio-dia, do nosso tutorial de menina. Toda quarta-feira nós vamos ter um assunto polêmico para a gente debater, com várias convidadas especiais e muitas dicas para você, viu? Então eu conto com você toda quarta aqui na TV AD Perus. Deus abençoe a sua vida. A paz do Senhor, queridos irmãos. Eu sou a cantora Midian Bueno e eu estou aqui para te fazer um convite especial. Isso mesmo. Todas as quartas-feiras nós temos um compromisso, encontro com adoradores. Convide os seus amigos, convide a sua família, reserve um espacinho no sofá e chame para assistir conosco. Encontro com adoradores, todas as quartas. Vem! Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Glórias a Deus. Muito bom ter você conosco aqui no nosso programa Minha Igreja, que saudade. Iremos agora escutar um hino pelo nosso pastor Wilson, né? Isso. Eu estou aqui, irmãos, não sei se você consegue aqui... Dá um close, muito bem. Lugar da Oração, cantam Mateus Iense e Irmãos Falavinha. Não sei se tem alguém que não conhece, é do seu tempo. Não é do meu tempo. Esse Mateus, irmãos Mateus Iense, presbítero Wilson, ele já dorme no Senhor? Dorme no Senhor. Esse ano. Esse ano? Esse ano ele faleceu. E os irmãos Falavinha? Mercedes Falavinha, esposa dele, ainda vive. A outra irmã Falavinha, eu não sei o nome dela, a gente não sabe ainda. E tinha também o Vanderlei, que era cunhado, né, do Mateuzinho. Olha, era uma família, família, né? Uma família. E aqui nesse long play, tem aqui face A, lugar da oração, partirei para Sião, a hora nona, meu Salvador, além do rio, dia das mães, face B, anjos de branco, tudo por mim, fonte de amor, desperta pecador, chegado à cruz, e Jesus meu guia. O senhor conhece algum desses hinos? Na realidade, eu conheço todos. Olha aqui. Meu Deus. Mas o que eu consigo então, cantar... Então, vamos ficar até as 10 da noite aqui, vai dar tempo. Anjos de Branco. Anjos de Branco. Esse hino, ele me marcou muito, que lá em Londrina, no Paraná, a minha avó, um dia eu cheguei na... Entrei na casa dela, eu surpreendi ela chorando ao som desse hino. Em um rádio, que eu tenho ele até hoje. Anjos de Branco. O senhor é do Paraná? Somos lá de Londrina. Ah, muito bem, muito bem. Então vamos ouvir aqui, é de solo mateusiense, Anjos de Branco. Esse hino é de quando, mais ou menos? Olha, eu ouvi ele em 1968. 68. Mas eu acredito que ele seja um pouco mais antigo. Certo. Amém. Dá uma palhinha então para nós. Amém. Se eu tivesse na alvorada e as asas alvas para voar, eu muito contente me transladava
para as fronteiras de Canaã. Anjos de brancos me levariam junto à presença do meu Senhor, e eu com júbilo cantaria com os já salvos por seu amor. Lá não há pranto nem amargura, lá não se sabe o que é dor, ali é gozo e alegria, ali é tudo um puro amor. Vestidos brancos, palma e coroa, cada um deles vão receber. E se agora a Cristo eu sigo, junto a eles hei de vencer. Anjos de brancos me levariam junto à presença do meu Senhor, e eu com júbilo cantaria com já salvos por seu amor. Lá não há pranto nem amargura, lá nunca, nunca se diz adeus, porque a morte já foi vencida por Jesus Cristo, nosso Deus. Amém. É assim que se cantava antigamente. Glória a Deus, glória a Deus. É, e eu lembro muito bem que era só acordeon, né, um violão, o órgão, né, na época não tinha bateria, não tinha. Né, é, não tinha guitarra, não tinha contrabaixo, era um violão mesmo, uma sanfona, né, o acordeon. Eram esses instrumentos. Muito bem. Temos comentário? Temos comentários. Vamos lá ao primeiro comentário. Nosso irmão pastor Genivaldo dos Santos. Deus abençoe nosso pastor Marcos e o presbítero Wilson, regional de Morro Doce. Ele é de Lapão. Nosso pastor é de Lapão. Amém, Deus pastor. Abençoe Deus nosso abençoe, pastor. Um abraço. Deus abençoe pelo carinho e pela interação. Próximo comentário, nosso irmão Abimael Silva. Qual a experiência de cura que vocês tiveram através da música? Olha aí. Excelente pergunta do nosso irmão Abimael Silva. Deus abençoe. Vou passar a palavra ao nosso pastor Marcos, né? Qual a experiência de cura que vocês tiveram através da música? Eu tive experiência, não comigo, né? Mas eu era ainda cooperador da igreja. Cooperador, em 1998, 99, e um dia o pastor determinou que o vice-presidente e vice em Mariporã fosse fazer uma visita em uma casa de uma senhora que estava no leito, muito enferma. E aí nós fomos, chegou lá, a mulher estava em estado muito, muito crítico, muito grave, a enfermidade. E aí o nosso irmão cantou o hino 193, que eu amo demais. E oramos, 193 da harpa. E aí ele leu a Bíblia, naquele texto de Tiago. E nós oramos por aquela mulher, isso foi num domingo. Num domingo à noite, por volta de 19h30 da noite. E aí fomos embora, eu ainda novo no ministério, cooperador. E aí quando nós chegamos na igreja, ele prestou o relatório. E quando foi na quinta-feira, o filho daquela irmã estava parando o carro na porta da igreja e a irmã desceu para cultuar. E a hora que parou o carro, eu fui ajudar a abrir a porta e descemos, ela me abraçou e falou, aquele dia Jesus glória me curou. Glória a Deus. Aleluia. Então, foi uma experiência, Deus, uma experiência maravilhosa. Através do louvor, Deus através manifestou. Do louvor, e... Através daquele ato, né, de cantar o hino que a irmã pediu naquele momento e Deus fez. Trabalhou. Vamos lembrar? Vamos. Dá um Fá maior para nós. Se tu minha alma a Deus suplicas e
não recebes, confiando fica em suas promessas, que são muito ricas e infalíveis para te valer. Porque te abates, ó minha alma, se vem pastor, e te comove com aflição, perdendo a calma, o coração, não tenhas medo, a cruz, em Deus espera, só em Jesus. Porque bem cedo pra te livrar, Jesus virá sem demorar. Aleluia, glória a Deus. Glória a Deus. Deus abençoe. Temos irmão Abimael. Mais comentários. Vamos lá. Quero agradecer aos nossos irmãos pela interação, pelos comentários. Que Deus continue abençoando. Amém? Amém. Amém. Por enquanto... Ok. Né? Voltamos aqui, então, para Morro Doce. Morro Doce. Isso. Muito bem, pastor. Lá nós temos uma orquestra, é isso? Nós temos uma orquestra que é feita por vários adolescentes, né? Nós temos bastantes adolescentes na orquestra, juntando toda a orquestra com bateria, com guitarra, contrabaixo, teclado, dá em torno de 20 a 22 pessoas. Amém. Componente dessa orquestra. A maior parte é adolescentes? Maior parte é adolescente, na faixa etária de 15 a 17 anos. E aulas de música na regional, pastor? Então, antes da pandemia, nós estávamos tendo de sábado de manhã, né? Sábado de manhã estava havendo aula de música, mas depois veio... Então, na regional tem um polo de aula de música, aula de aqueles música, que estão nos assistindo, né, acabando essa pandemia, tiver isso. Interesse... A gente já, no setor do Recanto da Serra, que não tinha músico, hoje nós temos uma orquestra que está iniciando. Que maravilha. No Palmares nós temos músico, não tem orquestra, mas tem guitarra, baixo, contrabaixo, orquestra mesmo, a sede e a congregação, o setor do Recanto ali, da Serra. Nós temos ali um comentário, irmã Marivane Guimarães. Ah, conheço. Esposa do irmão Daniel Guimarães. Que bênção. Moro lá em Limeira. Deus abençoe nossa irmã Marivane. Boa tarde, a paz do Senhor a todos. Quem dera voltar a louvar os hinos antigos, muito lindos e inspirados e contendo letra e música. Parabéns, pastor Renato. Muito, muito lindo o seu programa. Amém. É o programa aqui da Assembleia de Deus, Ministério... de Perus, grata satisfação receber nessa tarde aí os nossos irmãos aqui do Morro Doce. Mas nossa. Tem ali o comentário da Caroline Almeida. Os mais lindos hinos já escritos estão na harpa cristã. É verdade, eu concordo. A filha do nosso pastor Wilson. É suspeito. É. Deus abençoe nossa irmã, é Marivânia, né? Marivânia é a primeira. Ana Carolina, Deus abençoe a nossa irmã Ana. Andréia Meira, AD Perus Barra de Choça, Bahia Regional, Vitória da Conquista. Amém. Deus abençoe nossos irmãos ali de Vitória da Conquista. Nossa irmã Andréia Meira, Deus abençoe. Amém. Próximo comentário, Rodrigo Luiz Silvestre esteve aqui, né? Clarinetista, né? Ah, muito bem. Qual a importância, além do regente da orquestra e do coro, dos demais líderes musicais saberem música, leitura de partitura? Seria uma pergunta ali. Ah, isso é, né? muito bom mesmo. Vai agregar muitos valores à congregação, ao grupo musical. Exato. Pode até ser um departamento infantil, não tem problema. Se o regente, o líder... ele tem um conhecimento musical, isso vai ser muito útil, porque trabalhar com vozes, a pessoa precisa saber a tessitura, porque tem hinos que ficam muito grave, outros ficam muito agudo. E, por exemplo, trabalhar com crianças precisa ter esse conhecimento. Exatamente. Porque senão acaba prejudicando, né?
prejudicando até mesmo as crianças, forçando a uma altura que não é compatível com a idade. Eu diria até mais, não só os líderes, né, pastor? A qualquer cantor, sim, né, irmão? Sim, sim. É, o conhecimento, meus irmãos, ele não ocupa espaço. Ele é sempre bem-vindo. Então, se você tem tempo, se você gosta, estude, matricule-se aí na aula de música da sua igreja, da sua regional, ou se não tiver, procure uma escola aí mais próxima, uma escola de música aí do município, né? Ou nos procure aqui do Corademp, nós estaremos indicando, né, uma escola de música aí próximo da sua região, para que você tenha esse conhecimento musical. Seria muito bom se todos os regentes, todos os maestros, eles tivessem conhecimento musical. Isso seria muito bom mesmo. Você aceitaria, né, ser aí analisado por um médico que não teve faculdade, que não estudou, ele só tem o conhecimento? Será que você se sujeitaria? Eu vou passar em consulta. Antigamente, poucas pessoas iam ao médico, iam na farmácia. O farmacêutico, ele receitava, né? E ele dava um pouco aquele diagnóstico. Não, é tal enfermidade. E assim ficou por muito tempo. Hoje não. Hoje eles procuram um médico e o médico receita o medicamento e aí você procura a farmácia. Mas antigamente não era assim, era muito na prática. Por que que na música, então, não se tem também o determinado... Essa capacitação, valor, né? Essa valorização. Então, compete a cada um dos líderes melhorar aquilo que está fazendo. Não para se promover, não para se, né, se projetar, porque tudo que nós fazemos na igreja é para a glória de Deus, é para a honra e louvor a Deus. Mas você quer ser um pregador? Então, vai estudar teologia, vai estudar a Bíblia. Você quer ser um cantor, quer ser um regente? Vai estudar música, né? Aproveite seu tempo. Gosta de um instrumento? Se dedique a ele. O pastor acabou de falar, pastor Marcos, foi cantar no coral e o maestro falou, olha, sua chamada... eu acho que o senhor vai ser um grande pregador. E ele logo foi o quê? Estudar a palavra de Deus. Exatamente. Foi se dedicar, né? Se aperfeiçoar nessa área. Então, respondendo lá o nosso irmão, seria muito bom se todos os regentes, infantil, adolescente, mocidade, né, grupo de irmãs, grupo de varões, coral, orquestra, todos estudando música. Vamos lá que ainda dá tempo. Glória a Deus. Mas tem outro comentário nossa ali. Nossa irmã Silvana França, Deus abençoe. Pastor Timóteo, isso. Nosso vice. Olha que bem. Regional. Pastor Timóteo e família, me sinto feliz em fazer parte da regional do Morro Doce e contribuir para o crescimento da obra. Deus abençoe nosso pastor Timóteo, pastor, né? Timóteo. Amém. Essa família é conhecida também lá nos Remédios. O irmão dele, o Isaquiel, congrega conosco lá na Vila dos Remédios. Bênção. A filha dele, a irmã dele lá na Igreja do Rochidale, também todos ali da região. Nosso irmão Rudinei Florencio. O hino 581 da nossa harpa cristã fala muito da história da igreja. Amém. É Castelo Forte, se não me engano, não é, pastor? Vamos. Deixa vamos eu dar uma olhada aqui. É Castelo Forte? 500... É o hino Castelo Forte. Esse hino, ele tem uma história muito linda. Inclusive a letra dele. Ele foi escrita pelo Martinho Lutero, né? Numa época que ele estava sendo encaminhado para poder ser interrogado pelo Papa. Ele estava sendo acompanhado pelo Duque João da Saxônia e nesse trajeto ele escreveu esse hino Castelo Forte. Olha, amém. Bênção. Vamos lá? Vamos lá. É maior, irmão Mateus. Inclusive é um hino com a seta. Castelo forte é nosso Deus.
amparo e fortaleza. Com seu poder defende os seus na luta e na fraqueza. Nos tenta Satanás com fúria pertinaz, com artimanhas tais e astúcias tão cruéis, que iguais não há na terra. Amém. Glória a Deus. É um belo hino. Muito bem. Irmão Abimael, que... Irmão... Florêncio, né? Florêncio, isso. Isso. Deus abençoe, irmão Florêncio. Muito bem. Pastor Marcos Faverin, que conselho o senhor daria para toda a juventude, adolescente, irmãos, quanto à música? O senhor apoia essa atividade na igreja? O senhor incentiva? Que palavra, conselhamento o senhor daria para todos que estão nos ouvindo, estão participando? Aliás, tem um outro Faverin ali, ó. Faverin. Josias. É, Josias. Meu primo, Josias. Ah, é o primo do senhor? É, nosso antigo. Nossa, antigo, tocava muito nós, alto-falantes da antiga sede, aos domingos de manhã, antes da escola dominical. Esse hino, acho, né? Que é, acho que é o hino, né? O nosso antigo, né? Isso, esse hino, é verdade. É. Deus abençoe nosso irmão Josias, Josias Faverin. Faverin. Filho do pastor Estevão Faverin, olha que bênção, que foi pastor no Morro Doce também por um bom período. Bom. Deus abençoe os familiares, nosso pastor. Então, pastor, a gente, o que que eu passo, né? Passo para os meus filhos e passo para a igreja. Porque aquele que se dedicar à música é muito mais fácil. E a gente, embora eu não tenha essa noção, mas a gente percebe quando a orquestra está tocando no ritmo ou quando está fora, né? A gente percebe, a gente consegue perceber. E o nosso apoio é sempre para que incentive, para que ele se anime, porque a igreja precisa. A Assembleia de Deus vive da música, vive do louvor, palavra, né? Mas tem a parte da liturgia do culto, envolve eles. Então, o nosso pedido sempre é dedicação. A gente pede aos pais para investir no filho, na música, né? E a gente tem essa batalha, ajuda quando precisa em algum instrumento, alguma coisa, para que eles possam tocar. E a gente, hoje, seria muito mais fácil se eu tivesse entrado. Eu entrei na música aqui na catedral ainda, quando era numa sala pequena, que tinha aula de segunda-feira aqui na catedral. Só que aí, ou eu fazia teologia, que era de segunda e sexta, aqui em cima, que era o antigo ITPR, ou fazer aula de música, e eu preferi fazer a teologia e acabei não voltando para a música. Mas tem que apoiar, tem que incentivar, porque é necessário para a igreja, né? É verdade. Necessário. A gente, qualquer pastor, se ele pensar só na sua gestão, né, ele não está fazendo o trabalho, né? Tem que fazer. Quando eu dirigi a igreja do Vila Bela, Franco da Rocha, um setor, não tinha orquestra, não tinha, e a gente incentivou, e com muita luta saímos de lá, tinha 15, 18 músicos. Depois de muito tempo, o pastor lá veio e agradeceu, falou, rapaz, hoje eu tenho orquestra, que porque bênção. Foi uma luta de 8 anos atrás, né? Então, esse incentivo, e a igreja faz falta, né? A igreja, a Assembleia de Deus, que não tem orquestra, é complicada de você cultuar, né? A gente que gosta. E aí, quando nós vemos aqui na catedral, ou igrejas, Vila dos Remédios e outras que têm orquestra, aquele desejo volta forte, a gente precisa investir. E precisa achar, né? E lá a gente tem essa dificuldade de achar, por ser muito adolescente, né? Depende muito dos pais, mas a gente tem orado e Deus tem abençoado. Nos abençoado. Amém. Lá com música. Amém. Maravilha. Estamos aqui recebendo o pastor Marcos Faverin,
E ao seu lado, o presbítero Wilson, responsáveis ali pela regional de Morro Doce. Muito bom. Irmão Lucas, o senhor fala sempre do trombone, né? Falo. É. O senhor toca trombone há quanto tempo? Eu, pastor, comecei aos 12 anos. Né? 12 anos, meu pai já é músico, militar, né? Então, desde criança, aos 7 anos de idade, ele me colocou numa escola de música. E ali eu comecei os passos, né? Fui tocar piano, aí eu vi que não era o piano. E quando eu vi o trombone, que foi um primo meu, que é do exército também, e ele estava lá na casa dele tocando, e eu com 11 anos ali na época, falei, não é o piano não, é esse instrumento aí, é o trombone de vara, né? E aí conversei com meu pai, né? Não foi fácil também, porque meu pai é clarinetista, né? Então, olha aí, rapaz! E, né? E você não viu ele tocando a clarineta? Vi, acompanhei desde a mas não nossa teve infância, aquele, não foi, aquela pastor. Chamada? Não foi, não foi. Né? Eu estou brincando aqui, irmãos, com o Lucas, nesse sentido, porque sempre tem aquela primeira opção, né? Aquele primeiro amor. Exatamente. Não é isso? É. Você olhou o instrumento, olha que instrumento lindo. Pastor, aqui falou que o menino aqui, o Matheus. Desculpa, esse menino é um termo carinhoso, tá, jovem? Eu sei que você é bem jovem. O Matheus, o irmão Matheus, ele toca bateria também, né? Bateria. Toca bateria e toca violão. Correto. Toca mais algum, irmão Matheus? Bateria, violão, contrabaixo. E contrabaixo. E contrabaixo e... Só esses, por enquanto. Ele ia tocar todos os da orquestra aí, também é demais, né? Mas sempre tem um que chama mais forte, marca, né? Marca, né? Marca, é. Marca mais. Comigo também não foi diferente, eu comecei com trompete, porque minha mãe tocava trompete, depois foi para o saxofone e até que cheguei na clarineta e me aperfeiçoei na clarineta mesmo, e aí por muito tempo toquei esse instrumento, a clarineta. Então eu digo isso para você que está nos assistindo, teve o contato com o primeiro instrumento, não conseguiu produzir, experimente outro. Exatamente. Outra opção. E não desista, porque teve o primeiro contato, muito difícil, não consegui, aí para. E aí tem aquela fala assim, não, meu dom não é da música. Não é bem assim. Veja um outro instrumento, né, que às você vezes é pode a se identificar. Questão de adaptação, né? Inclusive nós, alguns músicos da Regional de Itapevi, foi assim. A gente tentava, né, por muitos anos ali, inclusive tem um que foi do clarinete, tentou várias vezes, clarinete, não deu certo, mas hoje é um excelente violinista, né, toca muito bem, executa muito bem, mas não desistiu, né, não foi aquele instrumento, né, partiu para o outro, nosso irmão Igor, inclusive, toca muito bem o violino, mas não foi o clarinete, e foi a minha situação, hoje o piano, o teclado, não é o meu instrumento. Mas o trombone a gente tenta também. Tá certo. Muito bem. Nós vamos aqui chamar mais um intervalo e já estaremos aí caminhando para o final dessa programação. Minha Igreja, que saudade. Até mais. De Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Jesus é especialista em capacitar, treinar, fazer crescer em graça e conhecimento. Para ampliar a possibilidade de preparo dos vocacionados, a ETADEMP oferece cursos básico e médio de teologia online. Os alunos estudam por módulo, contam com um conteúdo complementar, fórum e tudo disponível 24 horas. Assim, você decide o melhor momento e local para se apresentar como obreiro aprovado que não tem de que se envergonhar e maneja bem a palavra da verdade. A Escola Teológica da AD Perus também oferece curso presencial. Saiba mais no site etademp.com.br. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Olá, a paz do Senhor. Eu sou o pastor Edson Arantes e quero te convidar para assistir o programa Uma Palavra na Madrugada, de segunda a sexta-feira, a partir das 23 horas, sempre com convidados
técnicos e antenados com os assuntos que mais despertam interesse na população. E você também pode participar enviando as suas perguntas, fazendo seus comentários e interagindo conosco. Programa Uma Palavra na Madrugada, para você fechar sua noite com uma palavra de conhecimento e sabedoria. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Voltamos aqui com a programação Minha Igreja, Que Saudade. Tem um hino que eu acho que você que tem mais de 50, você vai se lembrar. Qual é o nome do hino, presbítero Wilson? A Cada Passo. A Cada Passo. Vamos ouvir um trecho. A cada passo que eu dou na vida, é um degrau a mais que subo ao céu. Em Cristo tenho a maior guarida, e da morte não temo label. A cada passo vou me aproximando daquele lar que Cristo prometeu. E passo a passo eu sigo caminhando, a cada instante mais perto de Deus. Aleluia, glória a Deus. É, acho que dessa turma aqui, pastor Marcos, só eu que lembro. O senhor lembra também, né, desse ano? Não, não é da minha época, né? Não? Não. Meu Deus, eu acho que eu estou chegando nos 50 também. É, muito bem. O programa é isso, meus irmãos. É lembrarmos os nossos hinos, né? Que foi cantado na década de 50, de 60, de 70. E a memória da igreja. Nós valorizamos aqueles que trabalharam, né, que se dedicaram, que deram a sua vida em prol dessa causa santa. E muitas igrejas que nós vemos que já são bem formadas com suas orquestras, corais, grupos musicais, mas poucos que conhecem a origem, né, aqueles que se dedicaram, né, como foi mostrado aí nas fotografias, a origem do trabalho lá, ali do Morro Doce, né? Os irmãos que arrancaram o toco, né? Começaram ali fazendo um alicerce. E hoje tem uma regional aí grande, inclusive até tomando conta, né, de trabalhos fora. Então virou um campo, né, um campo regional. Não é só mais aquela congregação que eu vi que era na casa do irmão, né? Aquela casa bem humilde, de madeira, simples. E Deus deu o crescimento e prosperou em muito. Mas nunca devemos esquecer a origem. Exatamente. Né? A origem. E esse programa é voltado para isso. É voltado para Chega hoje, vê aquela igreja bonita, né? Bem estruturada, com orquestra, departamento. E não foi sempre assim. Não foi sempre, né, assim. É verdade. O trabalho foi árduo para chegar ao que é hoje, né? Então, alguns irmãos obreiros, né, acredito que diante desse programa, da fala dos nossos pastores, vai começar a ter uma outra visão, né, pastor? É verdade. Respeitando os mais velhos. Acredito que todos já façam isso, né? Mas, querendo ou não, quem chega hoje na igreja não sabe do passado, da história. E esse programa tem exatamente esse intuito, nessa finalidade. Demonstrar que durante o tempo, né, muitos irmãos já padeceram, já sofreram, para que a obra seja o que ela é hoje. Amém. Conta um pouco mais da história para nós, juntamente com o presbítero Wilson. Então, a nossa regional tem várias histórias, né, mas ela, ali em Morro Doce, era um bairro ligado a Perus, né, ligado a Perus, e com muita dificuldade. Mas quando cheguei lá, eu estou lá há quatro anos, e a gente tinha uma igreja pequena, onde o presbítero já estava, né,
E ali houve muita história. Onde é hoje a nossa secretaria e tesouraria, eles faziam culto lá, uma sala pequena. E um dia, quando nós começamos a construir o novo templo, a ampliação, o presbítero Wilson me contou a história de um irmão que foi pastor lá, e ele teve um sonho, e nesse sonho ele viu uma árvore, e dessa árvore ele via os seus ramos, e ele falou aqui, hoje é pequeno, mas amanhã Deus pode tornar isso aqui grande, pelo sonho que ele teve. Então, a gente guarda isso, a gente procura honrar os mais antigos não, porque lá não tem, né? Lá é o presbítero Wilson, a irmã Maria, que é uma senhora de 80 anos, que era guitarrista da igreja. São os mais, né? Tem a família do evangelista Jurandir, nosso irmão Pepão, José Mantuani, que foi tesoureiro por 38 anos, né? Então, são eles que contam a história de lá, né? Eu fui na Regional do Morro Doce, eu ainda era jovem, quando meu tio era pastor, e ele me convidou uma quinta-feira, eu fui cultuar com ele, mas não tinha nem na cabeça de um dia ser pastor de lá, né? E aí, quando eu fui tomar posse, no dia que veio a lembrança daquele culto, que ainda tinha dificuldade de me expressar em microfone, e ele me deu a oportunidade, e aí eu lembrei, só Deus para fazer isso. A memória voltar a esse tempo, né? E hoje nós estamos lá trabalhando para o Senhor, fazendo a vontade de Deus e dando crescimento naquilo que está ao nosso alcance, né? Amém. Nosso presbítero tem mais história, né? Está lá há 50 anos, então tem muita história aí. E ele, o senhor quer saber as histórias... Todos os obreiros lá, quando chega na regional, porque a regional mudou muito a cara, muitos obreiros novos chegaram, e aí alguns obreiros querem saber alguma coisa, eu falo, chama o presbítero Wilson, que ele vai te contar o que você... Essa história está registrada ou, por enquanto, só está na mente? Existe algum escrito? Não, ela está registrada aqui na matriz. Ah, certo. E, na realidade, o trabalho lá começou... Aliás, como nosso primeiro culto lá foi no dia 20 de outubro de 1960, na casa do presbítero João Cardoso, que tinha sido ganhado para Jesus em 1958 pelo evangelista José Cursino, que era o pastor na igreja de Jordanésia. Então o trabalho começou no dia 20 de outubro, no dia 17 de janeiro, do ano seguinte, 1961, já se batizaram 17 pessoas. Oh, glória a Deus. Que permaneceram até a morte. E até parabenizar o pastor Vitor. Onde? De cabeça isso, né? É boa memória, senhor. Então, e esse batismo foi num córrego lá no quilômetro 18, lá da Vinhanguera. Toda vez que eu passo lá naquela rotatória lá, eu não estava lá. Ainda faltou mais 3 anos para mim nascer. Mas eu sempre procurei conversar com o nosso irmão Joãozinho Cardoso, que foi o fundador lá do trabalho, que ele contar aquelas histórias, né, um pouco mais antigas. Aí depois, em 74, que o pastor Rocco Paladino foi para lá também, abriu, sabe, esse trabalho, aquela foto que nós vimos lá, aquela casinha de madeira, mas o trabalho já existia há 14 anos. Aí depois fizeram a junção, o pastor Benjamin fez a junção dos dois trabalhos, e ficou o Joãozinho Cardoso, o primeiro, e o cooperador Rocco Paladino, ficou sendo o segundo. Então, naquela época, a gente já começou a ver, assim, no caso, o sincronismo entre o antigo e o novo. Pastor, o cooperador Rocco Paladino já tinha naquela época, ele já era formado em organização social e política brasileira, já era formado em teologia, tudo nível superior, e estava cursando pedagogia. Então, 3 faculdades. Irmão presbítero Joãozinho Cardoso, Malemar sabia ler e escrever, mas ele dirigia o setor
E o pastor Rocco Paladino, cooperador, era o seu segundo. Era um sincronismo brilhante. Só mais uma história importantíssima. Quando nós fomos para poder adquirir esse terreno, que hoje é a sede, a tesoureira era minha mãe, analfabeta. O pessoal dava contribuição, ela jogava dentro da sacolinha lá e guardava. E aí o pastor Rocco Paladino ficou conhecendo um irmão que tinha esse terreno no Morro Doce e que queria vender. Era um irmão também chamado Eduardo, que morava na Cachoeirinha. Aí ele foi convocado para poder participar de um culto de oração com a gente, para poder negociar o terreno. Eu me lembro como se fosse hoje, isso foi em 77. O pastor Rocco Paladino entrou e perguntou para minha mãe: quanto que a senhora tem em caixa? Minha mãe falou: 2.000 cruzeiros. Não era proporcional nem sequer à entrada. E nós participamos desse culto de oração. O irmão Eduardo orou também. Terminou o culto, deu as bênçãos apostólicas e fomos tratar da compra do terreno. Aí o irmão falou: olha, eu estava orando aqui e Deus me impediu, eu não vou mais vender esse terreno para a igreja. Nós ficamos tristes. Aí ele falou: Deus me mandou dar o terreno para a igreja. E aqueles 2.000 cruzeiros nós usamos para poder começar o templo antigo. Deus tem trabalhado nos mínimos detalhes. Antes, hoje e no futuro também. Nós temos essa convicção. Amém. Que bênção, eu creio. São milagres, né? Milagres não se explica. Milagres se crê. Simplesmente aceita, né? E vive. E a igreja, ela vive de milagres. É. O impossível para Deus não existe. O empecilho para Deus não existe. Exatamente. Aleluia. Glória a Deus. O nosso Deus, ele é maravilhoso. E estamos aqui falando da regional lá de Morro Doce. Não estamos abrindo ainda para outras regionais. Só aqui, né, o que Deus tem feito nessa regional. Que fez, está fazendo e ainda muito o fará. Deus é fiel. Então vamos lá para as considerações finais agora, né, do presbítero Wilson e depois do pastor Marcos, e estaremos aqui, né, encerrando essa programação com o hino 442, juntamente com você que está aí na sua casa. Pastor Marcos, ele falou que não canta em coral. Mas aos poucos aqui eu estou percebendo que no final do programa ele já... Até o final do programa, nós vamos começar junto, dar um break e ele continua sozinho. Os irmãos não vão aguentar em casa. As considerações finais, pastor. Eu quero aqui agradecer nosso pastor presidente, pastor doutor Elias Cardoso, por nos confiar de estar ali na regional, na frente daquele trabalho. Agradecer ao senhor, pastor Renato, pelo convite, ao nosso irmão Lucas, conhecendo o nosso irmão Lucas. Agradecer ao presbítero Wilson, que nos acompanhou, nosso irmão Mateus. Mateus é uma benção. Meu filho Milo, que está aqui conosco, Elias. E aos irmãos aí da Regional do Morro Doce. Vamos fazer a obra, vamos juntos batalhar e acreditar que Deus tem o melhor para nós aí. E a regional tudo vai crescer, porque Deus está no controle de tudo. Nós estamos fazendo aquilo que amamos, que é pastorear a igreja e servir ao reino. Então vamos continuar nessa batalha. E que esse programa possa crescer e possa alcançar mais famílias. E que lembramos sempre dos nossos hinos antigos e podemos adorar a Deus. Que Deus abençoe. Muito Amém. Obrigado, pastor. Amém. Presbítero Wilson. Eu também agradeço, sabe, ao nosso pastor doutor Elias Cardoso, e a gente agradece também os irmãos pelo convite, pastor Marcos, que nos fez esse convite, e eu digo que o Morro Doce, regional do Morro Doce, tem um potencial muito grande e tem muito ainda a crescer. Desde quando foi iniciado o trabalho, a igreja
do Morro Doce, ela tem reinado soberanamente. Nós somos o número um e continuamos, sabe, no caso, liderando, sabe, os trabalhos naquele lugar. Tem muitas famílias, muitas outras denominações entraram para a honra e a glória do Senhor, sabe, estão contribuindo, sabe, para o Evangelho. Mas eu acredito muito, sabe, que tem muita coisa ainda a ser feita. E como nós estamos falando aqui, sabe, de saudosismo, nós também não devemos deixar de frisar também, sabe, o potencial da nossa juventude que vai dar seguimento nesse grande trabalho. Para os antigos, eu digo, o vosso trabalho não é vão no Senhor. E para a nossa juventude, um versículo lá no Salmo 149. Estejam os altos louvores ao Senhor na vossa garganta, e a espada de dois fios na sua mão. Amém. Deus abençoe. Amém. Queremos então agradecer desde já a sua participação, pastor Marcos, né, do presbítero Wilson, e o nosso irmão aqui do violão, né, Mateus. Irmão Mateus, Mateus Felipe. E o desafio é agora, é o hino 442. E eu queria pedir também, pastor, verifiquei que muitos irmãos entraram, nós colocamos o vídeo no início, né, que foi preparado, material, para os nossos irmãos colocarem no final. Muita gente entrou depois, né, e não acabou vendo. Então vamos, aí seria bom, porque aí cancelasse o hino. Não, vamos manter o hino. Solta o vídeo então mais uma vez, por gentileza, ali da regional do Morro Doce, o início do trabalho e como está atualmente. Solta lá o vídeo. Está. Só uma dúvida, são duas igrejas ali, uma do lado da outra? Isso, porque do lado de cima, onde é a igreja nova, era uma casa pastoral, né? E aí, como lá nós fazíamos os pré, tinha que alugar espaço, e aí quando eu conversei com o pastor presidente, ele nos autorizou a fazer, só que ainda ficou de emendar as duas, né? Fazer uma só, mas nós estamos esperando o nosso presidente autorizar. Amém, amém. Então vamos ao desafio, Lucas? Vamos. É? Hino 442 da nossa harpa cristã. Dó maior. Breve no céu, Jesus, há de aparecer em gloriosa luz. Todos o vão de ver naquele dia, então eu hei de receber de Cristo galardão. Oh, que prazer! Breve verei no céu o bom Jesus. Eu viverei em plena luz do céu, irei no lindo céu, eu gozarei com Jesus.
toda dor, por Deus livre serei. Lá do céu, na vinda do Senhor, dele eu receber do seu eterno amor. Repouso e prazer, disso meu bom Jesus tem me falado já, e da celeste luz de Jeová. Breve verei no céu o bom Jesus. Do céu eu gozarei de toda dor, por Deus livre serei. Na vinda do Senhor desfrutarei prazer, quando meu Salvador em glória aparecer. Eis que ele breve vem, os santos levará para a mansão de além, de onde virá. Breve verei o bom Jesus. Pastor Marcos, Deus abençoe a todos os nossos irmãos. Glória a Deus. Até a próxima sexta-feira, se Deus quiser. Um abraço a todos. Mesmo sem os cultos presenciais em nossas igrejas, precisamos que os irmãos continuem fiéis nos dízimos e ofertas pela rede bancária, depósitos ou transferências, bem como pelos canais digitais no nosso portal. A igreja continuará contando com sua fidelidade para a manutenção dos nossos tempos, projetos sociais e missionários. Em seu culto no lar e durante nossas transmissões, torne a oferta parte do culto e creia na providência e cuidado de Deus sobre a sua vida, família e finanças. Você pode contribuir através de depósito e transferência bancária. Banco Bradesco. Agência 2216, dígito 0, e conta corrente 515, dígito 0. Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério de Perus. CNPJ 63098552/1000, dígito 02. Ou acesse nosso portal para contribuição online. adperus.com.br/contribuir. Contamos com a compreensão e fidelidade de todos os salvos. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil.